E meu aparelho pra descer pro mearim, meu aparelho pra descer pro mearim, cadê fio de barba daqui? Tu manda rezar pra mim, ou tu manda rezar pra mim? Tu manda rezar pra mim, ou tu manda rezar pra mim? Tu manda rezar pra mim, ou tu manda rezar pra mim? Pra mim, eu tô manda rezar pra mim. Santa Bárbara, pra mim, eu tô manda rezar pra mim. São Francisco, pra mim, eu tô manda rezar pra mim. O meu aparelho, pra descer pro mearim. Peguei meu aparelho, pra descer pro mearim. Cadê filho de São Francisco daqui? Tu manda rezar pra mim, eu tô manda rezar pra mim. Tu manda rezar pra mim, ou tu manda rezar pra mim. Pareiro! E aí, meus amores do canal Terecom, é do Maranhão. Tudo bom com vocês? Hoje eu vou mandar rezar para todos vocês que é inscrito aqui neste canal, que faz parte desses 18.066 inscritos. Muito obrigado, vocês são demais. Galera, hoje a gente vai deixar o Codó e vamos descer direto, mas é direto mesmo, lá pro Mearim. Hoje vamos trazer um pouco do tambor lá de Bacabal, né? E quem vem trazendo esse ritmo, essas doutrinas lá do Médio Mearim é o nosso querido pai e zelador de santo, que é da tenda São Raimundo Nonato, do meu amigo Regis. Grande beijo, meu amigo. Sabe que eu lhe amo e vem todos os Terecô. Você faz a festa onde chega você e sua tenda. Entendeu? Então eu vim trazendo um pouquinho do nosso Terecô lá do Bacabal, que não deixa de ser do Maranhão também, né? Então vamos descer lá pro Mearim. Vamos descer literalmente. Então já agradeceu Deus por hoje, porque você está vivo, você almoçou, que você tomou uma água, né? Dá não, ainda dá tempo, né? Agradeça sempre o Papai do Céu para que ele possa te proporcionar todos os dias as coisas mais simples da vida. Tá certo? Grande beijo e eu vou descer lá pro Mearim, sim, de 4 a 8 de julho. Me aguarde, Bacabal, tô chegando. Corre! Pra mim, eu tô mandando rezar pra mim. Vamos todos a Terreiro de Nagô, Manjaraú, amo todo Saravá, mas já veio do céu, Jaraú veio do céu, mas já veio do céu, Jaraú veio do céu, mas já veio do céu, mas já veio do céu, mas eu penso, é o dia, mas já, mas já, mas já penso.
Quando eu vim do Juazeiro, eu passei na Canindé. Mas eu vim de Juazeiro, eu passei de Canindé. Eu sou Romero de Barba, eu sou Romero. Eu sou Romero de Barba, eu sou Romero. Eu sou Romero de Barba, eu sou Romero. Eu sou Romero de Juazeiro, eu passei na Canindé. Thank you.
Eu não sei o que é isso.